Olá, meus queridos irmãos e irmãs, graça e paz de Cristo estejam com todos vocês. Que este momento seja de comunhão e restauração para cada um de nós, em nome de Jesus. Antes de começarmos nossa oração, gostaria de pedir que você se inscrevesse no canal, se ainda não for inscrito, e que compartilhasse este vídeo com aqueles que você sabe que precisam de uma palavra de proteção e força. Vamos juntos espalhar a paz e a proteção divina para muitos corações. Que a oração chegue onde for necessária. Senhor, em nome de Jesus, nos reunimos diante de Ti neste momento de oração, buscando em Tua palavra a força e a proteção que só o Senhor pode nos dar. Queremos, Senhor, começar esta oração com gratidão, reconhecendo que o Teu amor nos envolve e que nada neste mundo pode nos afastar de Ti. Nós Te louvamos, Te adoramos e entregamos nossas vidas em Tuas mãos, sabendo que, em Ti, encontramos a verdadeira segurança. Hoje, Senhor, queremos orar especialmente pela proteção contra as palavras que nos ferem, pelas fofocas que nos cercam, pelas críticas destrutivas que muitas vezes tentam nos derrubar. O Salmo 53 nos ensina a confiar em Ti, mesmo diante das adversidades, e é com essa confiança que queremos Te entregar nossos corações neste momento. Pai amado, sabemos que, muitas vezes, as pessoas ao nosso redor falham em entender nossa caminhada e são movidas pela inveja, pelo desejo de nos verem caindo. Às vezes, Senhor, enfrentamos situações em que somos alvos de falatórios, de julgamentos injustos e maledicências. Por isso, Te pedimos, nos dê forças para resistir a esses ataques e para permanecer firmes na Tua verdade. Que a Tua proteção nos envolva, Senhor. Que possamos sentir a Tua presença guardando nossa mente, nosso coração e nossas palavras. Não queremos ser tocados pelas críticas vazias, pela maldade disfarçada de palavras gentis, e por aqueles que tentam nos enfraquecer com a inveja que alimentam dentro de si. Sabemos, Senhor, que a Tua justiça é verdadeira e perfeita. Quando enfrentamos a calúnia, a fofoca e a inveja, podemos descansar no fato de que Tu és o nosso defensor. Como diz a Tua palavra, o Senhor luta por nós, e não precisamos temer. O Senhor é a nossa fortaleza, e nada pode nos abalar quando estamos firmados em Ti. Em nome de Jesus, pedimos que a Tua proteção divina nos envolva de forma sobrenatural, impedindo que as palavras de maldição e inveja lancem raízes em nossas vidas. Pedimos que o Senhor quebre todo laço de engano, todo plano maligno que tenta nos derrubar, e que nos permita viver em paz, confiantes na Tua soberania. Senhor, fortalece-nos para que, mesmo diante das adversidades, possamos continuar a Te servir com amor e fidelidade. Não permita que as críticas nos façam desviar do caminho que o Senhor traçou para nós. Dá-nos a sabedoria para responder com mansidão, para que nossa resposta seja sempre digna do Teu nome, refletindo a Tua bondade em tudo o que fazemos. Queremos, Senhor, que a Tua luz brilhe em nossas vidas, iluminando nossos corações e afastando toda a escuridão das fofocas, da inveja e da maldade. Que, onde houver trevas, o Teu poder seja manifestado, trazendo liberdade, paz e segurança para todos que se entregam a Ti. Hoje, mais do que nunca, queremos pedir a Tua proteção contra aqueles que tentam nos derrubar. Sabemos, Senhor, que o inimigo se levanta de muitas formas, mas confiamos que, em Ti, somos mais que vencedores. Não importa quantas vezes tentem nos ferir, pois a Tua mão poderosa nos sustenta. Senhor, reveste-nos com Teu poder, para que possamos andar em confiança e coragem, sabendo que, em Ti, somos invencíveis. Que cada palavra de maldição seja transformada em bênção, que todo ato de inveja se torne em um testemunho do Teu poder de transformação. Em Tuas mãos colocamos nossas vidas, nossas batalhas e nossos corações. Sabemos que, ao confiarmos em Ti, nada pode nos atingir. Senhor, pedimos também que, quando os ventos da crítica e da inveja soprarem contra nós, possamos permanecer firmes em Tua presença, sem nos deixarmos levar por sentimentos de tristeza ou frustração. Que o Senhor seja o nosso refúgio e a nossa força, sempre presente em tempos de angústia. Quando as palavras de maldade tentarem nos atingir, que a nossa confiança em Ti seja a nossa resposta. Em vez de nos abalar, que possamos ser ainda mais firmes, sabendo que, em Ti, encontramos tudo o que precisamos para seguir em frente. Em Tuas mãos, Senhor, entregamos os nossos inimigos, aqueles que tentam nos prejudicar com suas palavras e ações. Pedimos que o Senhor toque o coração de cada pessoa que se levanta contra nós, que a Tua graça se derrame sobre elas e que elas possam, de alguma forma,
experimentar o teu amor transformador. Não queremos desejar o mal para ninguém, Senhor, mas pedimos que o Senhor intervenha em nossas vidas, para que possamos viver em paz, sem o peso da inveja ou das fofocas. Sabemos que, muitas vezes, os outros falam sem conhecer a nossa história, sem saber os nossos desafios e as nossas lutas. Mas, Senhor, Tu nos conheces profundamente. Sabes cada dor, cada lágrima, cada momento de dificuldade que vivemos. Sabemos que Tu estás sempre ao nosso lado, guardando-nos, protegendo-nos e nos orientando. Quando as palavras de outros tentam nos ferir, que possamos lembrar que a nossa identidade está em Ti e não nas opiniões de quem não nos conhece. Que, em tudo o que fizermos, possamos refletir o Teu caráter. Que as nossas ações falem mais alto do que as palavras de malícia e fofoca que nos cercam. Que a nossa vida seja um testemunho da Tua bondade e misericórdia. Que, ao invés de sermos um alvo de ataques, sejamos uma luz em um mundo de trevas, um farol de esperança para aqueles que se encontram perdidos. Senhor, sabemos que a inveja e as fofocas são armas que o inimigo usa para tentar nos distrair de nossa missão. Mas confiamos em Ti, Senhor, porque sabemos que o Teu propósito para nossas vidas é maior do que qualquer maldade que tentem fazer contra nós. Sabemos que, mesmo quando as circunstâncias são difíceis e as palavras são amargas, Tu estás no controle de todas as coisas. Por isso, não precisamos temer, pois o Senhor é a nossa proteção. Nós pedimos, Senhor, que nos ajudes a manter o foco na Tua vontade, mesmo quando somos cercados por adversidades. Que o Teu Espírito Santo nos dê discernimento para lidar com as situações de fofoca e inveja com sabedoria. Em vez de respondermos com raiva ou rancor, que possamos responder com humildade, com paciência, sempre buscando agradar a Ti em tudo o que fazemos. Que, ao invés de nos deixarmos consumir pelos sentimentos negativos, possamos olhar para Ti e encontrar em Ti a força para seguir em frente, sem deixar que as palavras dos outros nos afetem de forma destrutiva. Pai, sabemos que o Teu plano para nós é perfeito, e que, mesmo quando enfrentamos dificuldades, podemos confiar que tudo está cooperando para o nosso bem. A Tua palavra diz que, se Deus é por nós, quem será contra nós? E é com essa certeza que oramos, sabendo que o Senhor é o nosso maior defensor. Não importa o que as pessoas digam ou façam, Senhor, pois Tu és a nossa rocha e a nossa salvação. Com a Tua ajuda, seremos inabaláveis, como um monte de Sião, que não pode ser removido. Nós Te pedimos, Senhor, que possamos sempre olhar para o Teu exemplo. Quando as fofocas e a inveja nos cercam, que possamos lembrar de Jesus, que foi alvo de calúnias, falsas acusações e críticas implacáveis, mas permaneceu firme, em silêncio, confiando em Ti até o fim. Que possamos ter a mesma atitude de humildade e confiança em Ti, sabendo que, no final, a vitória será Tua e, com ela, a nossa também. Senhor, Tu és o nosso refúgio e a nossa fortaleza. Quando as palavras de fofoca tentam nos atingir, que possamos nos esconder em Ti, que somos seguros em Teu abraço. Pedimos que, em cada situação de injustiça, possamos sentir a Tua mão nos guiando, nos protegendo e nos dando a sabedoria para agir da maneira mais gloriosa para o Teu nome. Nos momentos em que o cansaço e o desânimo tentarem nos atingir, que possamos lembrar de que somos mais que vencedores em Cristo Jesus. Que, ao invés de nos perdermos nas batalhas do dia a dia, possamos manter nossos olhos fixos em Ti, confiantes de que Tu nos sustentas em todas as áreas de nossas vidas. Senhor, pedimos que o Teu Espírito Santo nos capacite a viver com graça, a responder com mansidão e a manter a paz que excede todo entendimento, mesmo quando as palavras de inveja e fofoca tentam nos derrubar. Senhor, continuamos a nossa oração confiantes de que a Tua proteção está sobre nós a cada momento. Sabemos que, no mundo em que vivemos, somos constantemente expostos à maldade e ao julgamento dos outros, mas também sabemos que Tu és a nossa defesa, o nosso amparo e a nossa paz. Quando somos atacados pelas palavras cruéis de fofocas e inverdades, queremos nos lembrar de que o Senhor está conosco, que os Teus anjos estão ao nosso redor, guardando-nos e nos protegendo de todo o mal. Não importa a força dos ataques ou o número daqueles que se levantam contra nós, pois sabemos que o Senhor é mais forte do que qualquer inimigo. Nosso coração, Senhor, se entristece quando vemos que tantas vezes as pessoas se envolvem em fofocas e maledicências, muitas vezes por inveja ou por uma tentativa de se sentirem superiores. Mas, ao mesmo tempo, Te pedimos que nos dê sabedoria para lidar com esses momentos, para que não sejamos atingidos por essas palavras vazias, mas sim possamos usar essas situações como oportunidades para demonstrar o Teu amor e a Tua paz.
Queremos, Senhor, que a tua verdade seja o nosso guia, e que, mesmo quando o mundo tenta nos colocar para baixo, possamos lembrar que a nossa identidade está em ti e que somos filhos e filhas do Rei dos Reis. Pai querido, sabemos que não somos imunes ao sofrimento, mas em ti encontramos a força para superar qualquer obstáculo. Quando a inveja se disfarça de palavras doces e as fofocas tentam nos minar, queremos, em vez de retribuir com o mesmo mal, sermos luz em meio às trevas. Que possamos responder com amor, que possamos ser o reflexo do teu caráter, que nos ensina a perdoar e a amar até aqueles que nos fazem mal. Quando os outros falam sem conhecer a nossa história, sem entender os nossos desafios, queremos lembrar que, em Cristo, temos a certeza de que somos conhecidos e amados por Deus, e que a opinião dos outros não tem o poder de nos definir. Em meio à adversidade, Senhor, sabemos que há uma grande oportunidade para nossa fé ser testada e fortalecida. Que possamos, a cada situação difícil, lembrar que somos chamados para ser semelhantes a Cristo, e que, como Ele, podemos passar por momentos de calúnia e maldade sem nos deixar abalar. Que possamos olhar para Ele como nosso exemplo de paciência e confiança, sabendo que, se Ele suportou as ofensas em silêncio, também podemos fazer o mesmo, confiando sempre no Teu tempo e na Tua justiça. Senhor, te pedimos, neste momento, que o Teu Espírito Santo nos ajude a manter a nossa paz, mesmo quando somos atacados pelas palavras de quem não entende a nossa caminhada. Que a Tua presença seja o nosso consolo, que o Teu amor seja o nosso refúgio. Quando as línguas se levantam para nos ferir, que possamos buscar em Ti a força para seguir em frente, sem permitir que a raiva ou a frustração tomem conta dos nossos corações. Que possamos ter a sabedoria para perdoar aqueles que nos ferem, sabendo que o perdão é uma chave que nos liberta e nos mantém em paz. Em Ti, Senhor, encontramos a nossa verdadeira força, e é por isso que não tememos as palavras cruéis, os planos malignos ou as invejas que tentam nos desviar do Teu propósito. Sabemos que, se o Senhor é por nós, nada pode nos deter. Que a Tua verdade seja nossa âncora, que o Teu poder nos sustente em todos os momentos e que, ao olhar para trás, possamos ver que superamos cada desafio, cada ataque, cada maldade, com a Tua ajuda. E que, no final, sejamos sempre mais do que vencedores, porque confiamos em Ti. Em nome de Jesus, pedimos que a Tua proteção continue sobre nós, Senhor. Que, ao longo de nossas vidas, possamos viver em paz, sem o peso da fofoca e da inveja, sendo sempre luz onde houver trevas. Que, por meio da nossa fé e do Teu poder, possamos vencer cada batalha, cada momento de dor, com a certeza de que o Senhor está conosco, e que, no final, a vitória é Tua e é nossa também. Que possamos continuar a nossa caminhada firmes, confiantes, sabendo que, em Ti, encontramos a nossa segurança, nossa paz e nossa vitória. Senhor, continuamos nossa oração confiantes em Tua imensa bondade e graça. Sabemos que em meio às adversidades da vida, muitas vezes somos atingidos por palavras que tentam nos ferir, mas queremos manter a certeza de que em Ti encontramos força para resistir. Deus, Tu és o nosso escudo e a nossa fortaleza, e é em Teu nome que encontramos proteção contra as investidas de fofocas, calúnias e inveja que surgem no nosso caminho. Sabemos que o inimigo se levanta de muitas formas, utilizando as palavras dos outros para tentar nos derrubar, mas também sabemos que o Senhor é maior que qualquer dificuldade, qualquer situação que tentem nos impor. Nosso coração se volta para Ti, Senhor, em busca de sabedoria e discernimento. Muitas vezes, as palavras de outros nos atingem mais profundamente do que gostaríamos de admitir. A inveja e o desejo de nos verem fracassados podem tomar formas disfarçadas, mas queremos confiar em Deus, pois Ele nos promete que nenhuma arma formada contra nós prosperará. Mesmo quando somos alvo de falsas acusações e fofocas, sabemos que a verdade do Senhor prevalecerá sobre tudo o que tentarem dizer. Que o Senhor nos ajude a manter nossa paz e a confiar em Seu julgamento, pois é Ele quem nos defende. Em meio às palavras cruéis e às críticas destrutivas, pedimos que o Senhor nos conceda a graça de não reagirmos com o mesmo veneno que nos é lançado. Que possamos aprender a responder com mansidão, e que a Tua sabedoria seja a nossa guia. Quando nos sentimos frustrados, queremos lembrar que o Senhor é o nosso refúgio, e que, mesmo quando não compreendemos o que está acontecendo, podemos confiar que a Tua mão está sobre nós, nos protegendo e nos guardando do mal. Deus, que possamos olhar para Jesus como o exemplo perfeito de como lidar com as adversidades. Ele, que foi injustiçado, caluniado e desprezado, mas permaneceu fiel ao propósito que o Pai tinha para sua vida, nos ensina a sermos firmes e confiantes, mesmo quando os outros tentam nos derrubar.
Que possamos, Senhor, viver de acordo com a tua vontade, buscando a paz em vez da vingança, o amor em vez do rancor. Sabemos que, muitas vezes, as palavras das pessoas tentam tocar nossas emoções mais profundas, mas pedimos que o Senhor nos ajude a permanecer focados em Ti. Quando os ataques vierem, que possamos lembrar que, em Ti, somos mais do que vencedores. Deus, sabemos que os planos daquele que é maior do que tudo e todos não podem ser frustrados. Por isso, ao invés de sucumbirmos ao medo ou à raiva, queremos descansar em Ti, confiantes de que a Tua justiça é perfeita e que, no final, tudo cooperará para o nosso bem. Senhor, ajuda-nos a entender que as batalhas não são nossas, mas Tu estás conosco nelas. Quando nos sentimos sozinhos ou incompreendidos, queremos saber que podemos lançar sobre Ti todas as nossas preocupações, pois Tu cuidas de nós. Que possamos viver com a confiança de que, independentemente das palavras maliciosas que sejam faladas, o Senhor tem o controle total sobre nossas vidas e, no devido tempo, nos exaltará. Não nos deixe, Senhor, ser abalados por palavras vazias ou invejosas. Dá-nos a força para avançar, para continuar a nossa caminhada com o coração puro, sem nos desviar do Teu propósito, mas sempre firmes no que nos é dado. Que, mesmo quando as palavras nos atingem com a intenção de nos enfraquecer, possamos sempre olhar para Ti e ver Tua mão poderosa nos sustentando. Deus, sabemos que a nossa identidade está em Ti, e que nenhuma palavra que tente nos derrubar tem poder sobre o que Tu já estabeleceste para nós. Quando o mundo tenta nos colocar para baixo, queremos ser elevados pela Tua graça, pela Tua misericórdia. Que possamos ser firmes como uma árvore plantada junto às águas, que não se abala com o vento, mas sempre permanece forte e frutífera, assim como é a nossa fé em Ti. Quando os inimigos se levantam para nos julgar e nos atacar, queremos confiar que Tu és aquele que tem o poder de mudar as circunstâncias. Mesmo que não possamos ver a solução imediatamente, sabemos que em Deus nada é impossível. Que possamos, Senhor, nos lembrar sempre de que o Senhor é justo, e que a nossa justiça vem de Ti. Mesmo quando somos injustiçados, o Senhor nos conhece profundamente e é capaz de nos restaurar, trazendo à tona a verdade que o homem tenta esconder. Deus, que o Teu poder se manifeste em nossas vidas, quebrando os laços da inveja, da fofoca e da maldade. Que possamos ser verdadeiramente livres de qualquer ataque que venha para nos enfraquecer. Que a Tua verdade seja nosso escudo, que a Tua sabedoria seja nossa direção, e que, em todas as circunstâncias, possamos viver de forma que Te glorifique e mostre ao mundo a Tua grandeza. Senhor, quando a vida se tornar difícil e as palavras ferirem o nosso espírito, queremos lembrar que somos filhos e filhas do Deus vivo, e que, em Ti, temos tudo o que precisamos para vencer. Deus, sabemos que, muitas vezes, somos levados por pressões externas e palavras que nos machucam. Mas é no Teu abraço que encontramos verdadeira paz e segurança. Quando nos sentimos cercados pela crítica, pela inveja e pelas fofocas, queremos lembrar que Tu és o nosso refúgio seguro, a nossa fortaleza impenetrável. Quando os ventos da maldade sopram contra nós, sabemos que, em Ti, estamos protegidos, e nenhuma palavra maldosa pode nos derrubar. Senhor, nos momentos em que somos alvos de críticas injustas e palavras maliciosas, queremos permanecer firmes em Ti, confiantes de que a nossa defesa vem de Ti. Deus, sabemos que muitas vezes as pessoas, por ignorância ou inveja, se levantam contra nós e nos atacam sem motivo. Mas também sabemos que Tu és o Deus da justiça, e a Tua verdade sempre prevalecerá. Quando as mentiras tentam nos envolver, que a Tua verdade nos proteja e nos guie. Que possamos ter a certeza de que, independentemente do que os outros digam, a nossa identidade está em Ti. Somos Teus filhos e filhas, amados e protegidos por Ti. Nenhuma palavra ou plano contra nós prosperará, pois Tu és o nosso defensor. Sabemos, Senhor, que, em Ti, temos tudo o que precisamos para superar qualquer desafio, incluindo as palavras cruéis que tentam nos ferir. Mesmo quando somos cercados pela inveja e pela fofoca, queremos confiar que o Senhor nos fortalecerá e nos capacitará para continuar a caminhada. Não queremos que o ódio ou as palavras maliciosas nos influenciem, mas pedimos que, em meio a tudo isso, possamos refletir o Teu amor e a Tua paz. Quando o mundo tenta nos colocar para baixo, queremos olhar para Ti, pois em Ti encontramos a verdadeira força para seguir em frente. Deus, a Tua palavra diz que o Senhor é o nosso pastor e nada nos faltará. E é com essa confiança que seguimos. Sabemos que, quando estamos no Teu caminho, o Senhor cuida de nós em todos os aspectos.
Quando as palavras dos outros nos atingem, queremos lembrar que o Senhor nos ampara e que, em Ti, somos mais que vencedores. Mesmo quando os outros tentam nos derrubar com palavras cruéis, sabemos que o Senhor nos erguerá. A Tua graça é suficiente para nós, e é nela que encontramos força para continuar a nossa jornada, sem nos deixar abalar pelas fofocas ou pela inveja. Senhor, pedimos que, a cada dia, o Senhor nos dê mais discernimento e sabedoria para lidarmos com as situações difíceis. Quando alguém nos ofender com palavras duras, que possamos ser rápidos em buscar o Teu perdão e não permitir que o rancor tome conta do nosso coração. Que a Tua paz guarde a nossa mente e o nosso espírito, para que possamos agir com sabedoria e não reagir impulsivamente. Que possamos sempre lembrar que, mesmo quando o mundo tenta nos atacar, Tu estás conosco, e isso nos dá a confiança necessária para seguir em frente, sem medo, sem hesitar. Deus, sabemos que, como cristãos, somos chamados a viver de maneira diferente, a ser luz em um mundo de trevas. Queremos refletir o Teu caráter em todas as nossas ações e palavras. Quando as fofocas e críticas tentarem nos desviar do caminho, que possamos ser ainda mais firmes na Tua verdade. Em vez de nos deixar consumir pela raiva ou pela dor, que possamos reagir com humildade e paciência, sempre buscando agradar a Ti em tudo o que fazemos. Quando o inimigo tenta nos fazer duvidar de nós mesmos, queremos lembrar que nossa identidade está em Ti e que o Senhor nos sustenta. Senhor, queremos viver livres da amargura e do ressentimento. Sabemos que, ao guardar mágoas em nossos corações, permitimos que as fofocas e a inveja tenham um impacto negativo em nossas vidas. Por isso, pedimos que o Senhor nos ajude a perdoar aqueles que nos ferem com suas palavras, assim como o Senhor nos perdoou. Que possamos ser rápidos em liberar perdão e em deixar o passado para trás, para que possamos seguir em frente, em paz, com os olhos fixos no Teu propósito para as nossas vidas. Que, ao olharmos para as dificuldades que enfrentamos, possamos ver em cada uma delas uma oportunidade de crescer na fé e de nos tornar mais semelhantes a Ti. Deus, sabemos que não podemos controlar as palavras dos outros, mas podemos controlar como reagimos a elas. Pedimos que o Teu Espírito Santo nos fortaleça, para que possamos ser resilientes diante das dificuldades e responder com amor, e não com amargura. Que possamos ser como Jesus, que, mesmo sendo injustiçado, não revidou, mas confiou totalmente no plano do Pai. Que possamos aprender a descansar nas Tuas promessas, sabendo que o Senhor nunca nos abandonará, e que, mesmo nas situações mais difíceis, o Senhor estará conosco, nos guiando e nos protegendo. Nosso coração clama a Ti, ó Deus, porque sabemos que não há maldade, fofoca ou mentira que possa prevalecer sobre a Tua verdade. Quando aqueles ao nosso redor tentam nos derrubar com suas palavras, queremos confiar na Tua palavra que diz que nenhuma arma formada contra nós prosperará. Mesmo quando as pessoas tentam nos envergonhar ou manipular a verdade, sabemos que a Tua luz brilhará sobre nós e prevalecerá. Pedimos que, ao nos depararmos com situações de injustiça, possamos ser lembrados de que nossa defesa não está nas nossas próprias forças, mas na Tua. Tu és o nosso advogado, nosso protetor, aquele que nos defende em todas as batalhas. Deus, ensina-nos a olhar para essas adversidades como oportunidades para crescer na fé. Ao invés de reagir com raiva ou frustração, queremos aprender a olhar para essas situações com a mesma paciência que Jesus teve quando foi injustamente tratado. Que possamos, Senhor, responder a todas as fofocas e palavras cruéis com calma, não permitindo que a amargura entre em nossos corações. Quando o mundo tenta nos afetar com suas mentiras e fofocas, queremos refletir a paz e a serenidade que vem de Ti. Que possamos ser como uma rocha firme, que, mesmo diante da tempestade, não se move. Senhor, sabemos que as palavras têm poder. Elas podem tanto edificar quanto destruir. Por isso, pedimos que nos ajudes a cuidar daquilo que falamos, para que nossas palavras sejam sempre de edificação e não de destruição. Quando a fofoca e a inveja tentarem nos afetar, queremos reagir com o amor que Tu nos ensinaste. Que possamos ser conhecidos, não pelas palavras negativas que dizemos, mas pela verdade e pela paz que carregamos. Que, ao sermos alvo de críticas, possamos ser rápidos em perdoar e em seguir em frente, sem nos deixar consumir por aquilo que os outros pensam ou dizem. Deus, sabemos que Tu, em Tua soberania, permites que enfrentemos momentos difíceis. Mas também sabemos que Tu nos dás a graça necessária para superá-los. Que possamos olhar para Ti em cada momento de dor e confusão, sabendo que, em Ti, somos mais do que vencedores.
A tua palavra diz que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Mesmo que não possamos entender as razões pelas quais enfrentamos essas situações, confiamos que, no final, o Senhor usará tudo para nos fortalecer e nos aproximar de Ti. Que possamos ter a fé de que, mesmo nas adversidades, o Senhor está nos moldando para sermos mais semelhantes a Cristo, e que Ele é o nosso exemplo de como lidar com as dificuldades da vida. Quando o mundo tenta nos derrubar, queremos lembrar que, em Cristo, somos mais do que vencedores. Que a Tua palavra seja a nossa fortaleza, a nosso escudo contra as investidas do mal. Quando os inimigos se levantam contra nós, sabemos que a nossa proteção vem de Ti, e que nenhuma mentira ou fofoca poderá nos afetar permanentemente. Senhor, sabemos que a inveja e as fofocas são armas que o inimigo usa para tentar nos desviar do Teu propósito, mas pedimos que, a cada ataque, possamos estar mais firmes em Ti, com a certeza de que a Tua verdade prevalecerá. Deus, ajuda-nos a viver de forma que as palavras dos outros não tenham o poder de nos afetar. Queremos ser tão enraizados em Tua verdade que as críticas e as fofocas não tenham o poder de mudar a nossa identidade. Sabemos que o Senhor nos criou com um propósito, e que esse propósito não será frustrado por palavras humanas. Quando nos sentimos desprezados ou atacados, queremos lembrar que somos aceitos e amados por Ti, e que o Teu amor é o que define quem somos, não a opinião dos outros. Sabemos que, em Cristo, temos a segurança de que não importa o que aconteça em nossa vida, Ele já venceu o mundo. E é essa vitória que queremos viver e celebrar todos os dias, confiantes de que, ao seguir o Teu caminho, estaremos sempre protegidos e guiados por Ti. Quando a fofoca tentar nos atingir, queremos olhar para Ti, e não para aqueles que tentam nos destruir com suas palavras. Que possamos ser sempre guiados pelo Teu Espírito Santo, em amor e em paz, para que, mesmo nas dificuldades, possamos refletir a Tua luz. Deus, enquanto seguimos em oração, lembramos que a Tua palavra é a nossa única guia verdadeira. Quando nos sentimos vulneráveis, diante das palavras cruéis, fofocas e ataques de inveja, é em Ti que buscamos refúgio. Sabemos que Tu nos conheces profundamente e, por isso, confiamos que, mesmo quando os outros tentam nos prejudicar com suas palavras, o Senhor já preparou um caminho de paz e proteção para nós. Senhor, os ataques e as mentiras podem nos atingir, mas sabemos que nada pode separar-nos do Teu amor e da Tua graça. Mesmo quando as palavras dos outros tentam nos atingir, queremos permanecer firmes na confiança de que o Senhor é o nosso escudo e a nossa fortaleza. Deus, em momentos de ataque e desprezo, quando sentimos que nossas forças estão se esgotando, pedimos que o Senhor nos fortaleça. Que a Tua paz, que excede todo entendimento, nos envolva e nos guarde. Em Ti encontramos descanso, e sabemos que, em meio à perseguição e às palavras que tentam nos ferir, podemos descansar na certeza de que a nossa justiça vem de Ti. Quando nos sentimos injustiçados ou atacados sem razão, queremos lembrar que Tu és o Deus que luta nossas batalhas, e que, por mais que os outros se levantem contra nós, é em Ti que encontramos a verdadeira segurança. Senhor, sabemos que o mundo muitas vezes age de maneira a nos prejudicar com suas palavras, seja por inveja, por raiva ou por maldade. Mas confiamos que, em Ti, podemos encontrar a força para não ceder às tentações de revidar, de responder com amargura. Em vez disso, pedimos que nos ajudes a sermos mais como Cristo, que, mesmo sendo injustamente acusado, respondeu com paz e confiança no Pai. Queremos aprender a lidar com as palavras dos outros de maneira que reflitam o Teu amor, a Tua paciência e a Tua graça, e não reagir com mais palavras negativas ou vingativas. Deus, a Tua palavra nos ensina a não nos preocuparmos com o que os outros falam ou fazem contra nós, mas a focarmos em Ti, no Teu amor e no Teu propósito para as nossas vidas. Pedimos, Senhor, que possamos sempre encontrar consolo nas promessas que Tu nos fizeste. Quando os inimigos se levantam contra nós, queremos lembrar que Tu, Deus, és o nosso protetor e que, em Teu nome, somos mais que vencedores. Mesmo quando não conseguimos entender os ataques que recebemos, queremos confiar que o Senhor tem um plano para nossa vida, e que esse plano é de paz e prosperidade, e não de destruição. Que possamos, Senhor, viver com a confiança de que o Senhor já venceu por nós. Quando as palavras de fofoca e inveja nos ferem, que possamos olhar para Ti e lembrar que nossa identidade está em Cristo, e que nada pode nos separar do amor daquele que deu sua vida por nós. Mesmo nas adversidades, sabemos que, em Cristo, somos mais do que vencedores. Não importa o que os outros digam ou tentem fazer, a nossa segurança não está nas palavras humanas, mas no Teu amor eterno. Deus,
ajuda-nos a entender que não precisamos provar nada para ninguém, pois já somos aceitos em Ti. Não precisamos nos preocupar com as palavras dos outros, pois sabemos que somos valiosos aos Teus olhos. Quando as críticas e fofocas tentarem nos abalar, queremos nos lembrar da Tua verdade, que nos declara amados, escolhidos e protegidos por Ti. Que possamos, Senhor, ser rápidos em perdoar aqueles que nos atacam com suas palavras, sabendo que, ao perdoarmos, libertamos a nossa alma e estamos mais próximos de refletir o Teu caráter em nossas vidas. Deus, sabemos que a inveja e a fofoca são armas que o inimigo usa para nos distrair de Teu propósito. Mas também sabemos que, ao confiarmos em Ti, podemos superar qualquer ataque que venha contra nós. Que possamos, a cada dia, confiar mais em Ti e menos nas palavras dos outros. Que o nosso foco seja sempre em Ti, e que possamos ser cada vez mais firmes no propósito que o Senhor tem para as nossas vidas. Mesmo quando o mundo nos atacar, sabemos que, em Cristo, estamos mais do que protegidos, pois Ele já venceu o mundo por nós. Senhor, ajuda-nos a viver com alegria, não deixando que as palavras maliciosas nos roubem a paz. Quando os outros tentam nos derrubar, queremos lembrar que em Ti encontramos nossa verdadeira identidade. Que, ao invés de nos deixarmos consumir pelas palavras cruéis, possamos reagir com o amor de Cristo, sempre lembrando que Ele nos amou primeiro e que, em Seu amor, encontramos a força para superar qualquer adversidade. Que a Tua graça nos envolva e nos proteja, e que possamos viver de forma a refletir a Tua bondade, mesmo quando as palavras dos outros tentam nos ferir. Deus, em momentos de ataque, queremos olhar para Ti e lembrar que, com o Senhor ao nosso lado, nenhuma fofoca, mentira ou inveja tem poder sobre nós. O Senhor é o nosso escudo, nossa força e nossa fortaleza, e é em Ti que encontramos a proteção que precisamos. Quando o inimigo se levantar contra nós, queremos confiar que, com o Senhor, somos mais que vencedores. Deus, em meio às adversidades que enfrentamos, sabemos que as palavras de inveja, fofoca e maldade não têm o poder de nos afetar quando estamos ancorados em Ti. Quando o mundo tenta nos desviar, queremos sempre voltar o nosso olhar para o Senhor, que é a nossa rocha e nossa fortaleza. Mesmo quando as palavras cruéis tentam atingir o nosso coração, confiamos que, em Ti, encontramos a força necessária para resistir. Senhor, Tu conheces a maldade do coração humano, mas também sabes como nos proteger das investidas do inimigo. Quando as pessoas tentam nos ferir com palavras que não têm base na verdade, queremos lembrar que somos protegidos pela Tua graça e pela Tua verdade. Deus, sabemos que muitas vezes, por não compreenderem o Teu propósito para as nossas vidas, as pessoas se levantam contra nós, tentando nos derrubar com fofocas e inveja. Mas, Senhor, sabemos que, em Ti, temos tudo o que precisamos para nos manter firmes. Quando nos sentimos alvos dessas palavras, queremos sempre olhar para Ti, lembrando-nos de que nada do que é dito contra nós pode nos tirar da Tua mão. Que possamos ser pacientes, sábios e cheios do Teu Espírito, para que, ao invés de reagirmos com raiva ou frustração, possamos refletir a Tua paz e o Teu amor, sem permitir que a inveja ou as fofocas tomem conta de nossos corações. Senhor, sabemos que as palavras têm poder. Elas podem construir ou destruir, edificar ou derrubar. Pedimos que o Senhor nos ajude a usar nossas palavras para edificar, para trazer paz e para levar esperança àqueles ao nosso redor. Quando as palavras de outros tentarem nos atingir, que possamos ser lembrados de que, em Cristo, nossa identidade é firmada, e nada pode abalar essa certeza. Queremos viver em liberdade, livres do peso das palavras cruéis, sabendo que em Ti encontramos a verdadeira proteção e refúgio. Deus, a inveja e a fofoca são como flechas lançadas pelo inimigo para tentar nos afastar de Ti e do Teu propósito. Mas sabemos que, em Ti, temos escudo e proteção, e nenhuma flecha maldosa pode nos alcançar. Quando nos sentimos atacados, queremos sempre lembrar que a nossa verdadeira força vem de Ti, e que, em Ti, somos mais que vencedores. Senhor, que possamos viver em paz, sem nos deixar dominar pelo medo ou pela raiva, confiando sempre que, mesmo nas situações mais difíceis, o Senhor está conosco, nos guardando e nos guiando. Nos momentos em que as palavras dos outros tentam nos derrubar, pedimos que o Senhor nos dê sabedoria para agir com discernimento. Que, ao invés de responder com palavras duras, possamos refletir o Teu amor, mesmo quando somos alvo de fofocas ou críticas injustas. Senhor, queremos ser conhecidos pela nossa paz e pela nossa confiança em Ti, e não pela maneira como reagimos às palavras dos outros. Que, quando as críticas chegarem,
possamos ver nelas uma oportunidade de crescer em graça e em paciência, sempre confiantes de que, em Ti, estamos mais do que preparados para superar qualquer adversidade. Deus, quando as palavras de fofoca tentarem nos abalar, queremos lembrar que, em Ti, somos mais do que vencedores. Que possamos descansar na certeza de que, ao nos colocarmos sob a Tua proteção, nada do que é dito contra nós pode nos prejudicar. Mesmo quando as palavras dos outros tentarem nos derrubar, sabemos que a Tua palavra é maior, e que, em Ti, encontramos a verdadeira força para resistir. Pedimos que, em cada situação, possamos refletir a Tua sabedoria e a Tua paz, para que, ao invés de reagirmos com impaciência ou raiva, possamos responder com o amor que vem de Ti. Senhor, queremos ser rápidos em perdoar aqueles que nos ferem com palavras duras. Sabemos que, ao perdoarmos, libertamos o nosso coração e o nosso espírito da amargura, e podemos viver na liberdade que o Senhor nos deu. Que possamos sempre lembrar que, assim como o Senhor nos perdoou, devemos perdoar aos outros, não permitindo que as palavras de inveja ou fofoca nos afetem. Que, ao invés de nos deixarmos consumir pela dor, possamos seguir em frente com alegria, sabendo que, em Cristo, já somos vencedores. Deus, sabemos que, ao confiarmos em Ti, podemos superar qualquer ataque, seja por palavras, seja por ações. Mesmo quando o mundo tentar nos derrubar, sabemos que Tu és a nossa força e a nossa proteção. Pedimos que, a cada dia, o Senhor nos ajude a viver de maneira que reflita o Teu caráter e a Tua paz. Que, ao sermos alvo de fofocas ou críticas, possamos ser lembrados de que a nossa identidade está em Ti, e que, com o Senhor ao nosso lado, nada pode nos destruir. Que, em meio a todas as dificuldades, possamos encontrar consolo na certeza de que Tu és o nosso refúgio e a nossa fortaleza, e que, em Ti, somos mais do que vencedores. Deus, que possamos viver livres da amargura e do rancor, confiantes de que o Senhor nos protegerá de todas as investidas do inimigo. Quando a fofoca tentar nos afetar, queremos olhar para Ti, lembrar-nos de que somos protegidos pelo Teu amor e pela Tua graça. Que, em Ti, possamos encontrar forças para perdoar e seguir em frente, sem nos deixar dominar pelas palavras maliciosas. Que possamos, sempre, reagir com paciência e sabedoria, refletindo a paz que vem de Ti. Deus, ao prosseguirmos em oração, sabemos que as palavras podem ser um campo de batalha, onde o inimigo muitas vezes tenta semear discórdia e destruição. No entanto, é em Ti que encontramos nossa força. Quando as fofocas e a inveja tentam nos atingir, lembramos que, em Cristo, temos um refúgio seguro e imutável. Senhor, Tu conheces as intenções de cada coração, e é por isso que confiamos que, mesmo quando somos alvo de ataques injustos, Tu és o nosso defensor. Que a Tua verdade seja nosso escudo contra as mentiras que tentam nos destruir. Quando as palavras maliciosas tentarem nos afetar, queremos descansar na certeza de que, em Ti, estamos protegidos e seguros. Sabemos que nenhuma palavra de maldade, fofoca ou inveja pode prevalecer contra a Tua graça que nos envolve e nos guarda. Deus, quando os outros tentam nos derrubar com palavras cruéis, queremos ser lembrados de que, como seguidores de Cristo, nosso comportamento deve refletir a Tua paz. Que possamos, ao invés de responder com raiva ou palavras afiadas, ser instrumentos de Tua paz. Sabemos que, em Cristo, não somos chamados para revidar com a mesma intensidade das palavras dos outros, mas para viver de maneira que o Teu amor seja visível em nós. Quando a fofoca tentar se espalhar, que possamos ser firmes e não permitir que ela nos toque, pois a nossa identidade não está no que os outros pensam ou falam, mas no que Tu diz sobre nós. Senhor, sabemos que a inveja é uma força destrutiva que pode corroer os corações daqueles que se deixam dominar por ela. Quando nos deparamos com a inveja de outros, queremos, em vez de alimentar essa negatividade, reagir com compaixão e perdão. Tu nos ensinas que a inveja não é a Tua vontade para nossas vidas, e por isso, pedimos que nos ajudes a manter nossos corações livres dela. Quando a inveja tentar nos fazer sentir indignos ou inseguros, que possamos lembrar que somos feitos à Tua imagem e que, em Cristo, somos completos. Não precisamos competir com ninguém, porque nossa identidade e valor estão em Ti, Senhor. Deus, ao enfrentarmos situações difíceis, onde palavras maliciosas e julgamentos precipitados tentam nos atingir, queremos permanecer firmes em Tua palavra. Quando as situações de fofoca e injustiça nos cercam, que possamos ser lembrados de que o Senhor é aquele que justifica. Não precisamos buscar nossa própria defesa, pois Tu és o nosso advogado e defensor. Quando nos atacam com palavras,
queremos confiar que a tua verdade e a tua justiça prevalecerão. Que possamos viver com a confiança de que, em ti, temos o amparo necessário para superar qualquer adversidade. Senhor, quando a inveja se levantar contra nós, sabemos que a tua palavra diz que a inveja é como um veneno que contamina o coração. Por isso, pedimos que o Senhor nos ajude a viver em paz, mesmo quando os outros tentam nos envolver em suas palavras destrutivas. Que possamos não permitir que a inveja se instale em nossos corações, mas que, em vez disso, possamos ser como Cristo, que olhou para os outros com compaixão, mesmo quando era alvo de críticas e perseguições. Que possamos reagir com amor, não permitindo que o mal nos domine. Senhor, sabemos que, em Ti, somos mais do que vencedores, e que nenhuma palavra de maldade pode nos afetar permanentemente. Deus, ajuda-nos a lembrar que, como seguidores de Cristo, somos chamados para viver de acordo com os princípios do Teu reino. Não devemos viver em função das palavras que os outros dizem sobre nós, mas, sim, viver conforme o que Tu dizes sobre nós. Que a nossa paz não dependa das palavras dos outros, mas da certeza de que somos aceitos por Ti, amados e escolhidos para um propósito eterno. Quando nos sentimos atacados, queremos voltar o nosso olhar para Ti, Senhor, e lembrar que nossa verdadeira segurança está em Ti e não nas palavras dos homens. Senhor, quando os outros tentam nos derrubar com fofocas ou críticas injustas, queremos, em vez de nos defender, deixar que Tu sejais a nossa defesa. Tu és o nosso refúgio, e é em Ti que encontramos paz em meio às adversidades. Ajuda-nos a viver de forma a refletir o Teu caráter, respondendo com humildade, paciência e sabedoria, ao invés de nos deixar dominar pela raiva ou frustração. Que possamos sempre lembrar que, em Ti, temos tudo o que precisamos para viver em paz, mesmo quando o mundo tenta nos afetar com palavras destrutivas. Deus, a Tua palavra nos ensina que devemos amar até mesmo os nossos inimigos, orar por aqueles que nos perseguem e abençoar aqueles que nos maldizem. Sabemos que isso não é fácil, mas confiamos que, ao buscarmos a Tua ajuda, podemos viver de acordo com a Tua vontade. Quando as palavras maliciosas tentarem nos abalar, pedimos que o Senhor nos dê a força para reagir com amor e perdão, como Cristo fez por nós. Que, ao reagirmos de forma contrária ao mal, possamos ser testemunhas do Teu poder transformador em nossas vidas. Senhor, que possamos sempre lembrar que, em Cristo, somos mais do que vencedores. Que, quando as palavras maliciosas tentarem nos atingir, possamos permanecer firmes em nossa fé, sabendo que a nossa identidade está em Ti e não no que os outros falam ou pensam. Que possamos, a cada dia, viver em paz, com a confiança de que, em Ti, somos protegidos, guardados e amparados em todas as situações. Senhor, que a Tua paz reine em nossos corações, e que possamos ser testemunhas da Tua bondade, mesmo diante de ataques injustos. Deus, em cada momento de luta, quando nos sentimos atacados por palavras de inveja e fofoca, queremos voltar o nosso coração para Ti e lembrar que Tu és a nossa verdadeira defesa. Quando as palavras dos outros tentam nos derrubar, sabemos que em Ti encontramos refúgio e força. Sabemos que a Tua palavra é mais poderosa que qualquer palavra maldosa que possa ser proferida contra nós. Tu, Senhor, nos proteges das ciladas do inimigo e nos colocas em um lugar de segurança. Mesmo quando não podemos ver o caminho à frente, confiamos que o Senhor está conosco, guiando-nos, protegendo-nos e nos fortalecendo. Pedimos, Senhor, que a nossa confiança esteja firmada em Ti e não nas palavras dos outros. Deus, em meio às dificuldades, sabemos que o Senhor não nos abandona. Quando as críticas e fofocas surgem, queremos lembrar que, em Ti, somos firmes e inabaláveis. Que, mesmo diante das palavras que tentam nos ferir, possamos ser como o Salmo 91 descreve, protegidos pela Tua mão poderosa. Senhor, sabemos que as palavras podem ter o poder de ferir, mas a Tua palavra tem o poder de curar, restaurar e nos fortalecer. Quando a inveja e a maldade se levantam contra nós, queremos que o Senhor seja a nossa proteção. Que, em vez de nos sentirmos feridos, possamos descansar no fato de que, em Cristo, somos mais do que vencedores. Senhor, sabemos que a inveja é uma força destrutiva, que tenta dividir e separar, e que muitas vezes as palavras podem ser usadas como uma arma para espalhar maldade. Mas, Deus, queremos ser livres dessas influências. Queremos olhar para Ti, que és o autor e consumador da nossa fé, e, ao fazer isso, encontrar paz em meio à tempestade. Quando as palavras dos outros nos afligem, queremos estar firmes, sabendo que o Senhor já venceu por nós.
Não precisamos buscar nossa própria defesa, pois tu és o nosso defensor. Que possamos descansar na certeza de que nada pode nos separar do teu amor. Deus, o mundo muitas vezes tenta nos derrubar com suas palavras cruéis, mas sabemos que, em ti, temos a verdadeira segurança. Quando o inimigo tenta nos atacar com palavras de fofoca ou mentira, queremos ser lembrados de que, em ti, encontramos nossa verdadeira identidade. Não somos definidos pelas palavras dos outros, mas pelo amor de Cristo. Que possamos, em vez de reagir com amargura ou vingança, escolher responder com a graça que o Senhor nos dá, buscando sempre a reconciliação e o perdão. Senhor, sabemos que, ao perdoarmos aqueles que nos ofendem, estamos livres da amargura e do rancor, e podemos viver em paz. Senhor, ajuda-nos a manter a nossa paz interior, mesmo quando as palavras do mundo tentam nos desestabilizar. Que possamos estar firmes na nossa confiança em Ti, sabendo que nenhuma palavra de maldade pode nos separar do Teu amor. Quando a inveja e a fofoca tentarem nos abalar, queremos olhar para Ti, que és o nosso refúgio e fortaleza, e encontrar segurança em Ti. Que possamos ser rápidos em perdoar aqueles que nos atacam com palavras cruéis, e que, ao perdoarmos, possamos experimentar a liberdade que vem de Ti. Deus, sabemos que, em Ti, temos tudo o que precisamos para enfrentar qualquer situação. Quando as palavras de fofoca e inveja tentarem nos atingir, queremos ser lembrados de que a nossa identidade está firmada em Ti. Que possamos sempre buscar a Tua sabedoria para saber como reagir em cada situação, respondendo com amor e graça, assim como Cristo fez. Senhor, que a nossa vida seja um testemunho do Teu poder, e que, mesmo quando os outros tentarem nos derrubar, possamos permanecer firmes em nossa fé, sabendo que somos mais que vencedores em Cristo. Deus, sabemos que o Senhor é aquele que nos guarda, nos protege e nos guia. Quando o inimigo tenta nos atacar com palavras destrutivas, queremos descansar na certeza de que, em Ti, estamos seguros. Que possamos viver livres do medo, da raiva e da amargura, confiando sempre que o Senhor é a nossa defesa. Quando as fofocas tentarem nos atingir, queremos ser lembrados de que, em Cristo, somos mais do que vencedores. Senhor, ajuda-nos a responder a essas situações com a paz que só Tu podes dar, lembrando-nos sempre de que somos chamados para viver de acordo com a Tua vontade, e não com as palavras do mundo. Deus, em Ti encontramos a força para superar qualquer ataque que venha contra nós. Quando as palavras dos outros tentarem nos ferir, queremos olhar para Ti e lembrar que, em Cristo, temos a vitória. Que possamos ser rápidos em perdoar, e que, ao perdoarmos, possamos viver na liberdade que Tu nos dás. Senhor, sabemos que a nossa verdadeira proteção está em Ti, e que nenhuma palavra maliciosa pode nos alcançar quando estamos firmados na Tua palavra. Que a Tua paz reine em nossos corações, e que possamos sempre refletir a Tua graça, mesmo diante das adversidades. Deus, que possamos viver com alegria, mesmo quando as palavras dos outros tentam nos derrubar. Que possamos olhar para Ti, confiantes de que, em Ti, somos protegidos e amparados. Que, ao sermos atacados com palavras de inveja ou fofoca, possamos encontrar descanso em Tua presença, sabendo que, em Cristo, temos tudo o que precisamos para vencer. Que a Tua paz, que excede todo entendimento, nos envolva e nos proteja, e que possamos sempre refletir o Teu amor em nossas vidas, mesmo quando somos alvos de críticas injustas. Deus, sabemos que a vida pode ser cheia de desafios, e muitas vezes as palavras maliciosas de outros tentam nos abalar. Quando somos alvo de fofocas e críticas, queremos lembrar que a nossa força vem de Ti e não das palavras que são ditas sobre nós. Senhor, em Ti encontramos nossa verdadeira identidade, e é em Ti que nos firmamos, confiantes de que nenhuma palavra de maldade pode nos atingir. Quando a inveja e a fofoca tentam nos derrubar, queremos ser lembrados de que, em Cristo, somos mais do que vencedores, e nenhuma palavra de malícia pode nos afastar do Teu amor. Ajuda-nos, Senhor, a olhar para Ti, a buscar a Tua presença e a descansar na certeza de que, com o Senhor ao nosso lado, nada pode nos separar da Tua proteção. Deus, sabemos que o inimigo usa as palavras como uma ferramenta para semear discórdia e destruir relacionamentos. Mas, Senhor, sabemos que a Tua palavra tem poder para nos proteger e nos dar a paz que o mundo não pode oferecer. Quando as fofocas e as palavras de inveja se levantam contra nós, queremos sempre lembrar que a Tua verdade é maior. Tu és o nosso refúgio e a nossa fortaleza, e em Ti encontramos segurança. Que possamos responder com sabedoria, olhando para Ti e confiando que, em Cristo,
somos guardados das ciladas do inimigo. Quando o mundo tentar nos atacar com palavras destrutivas, que possamos ser lembrados de que a nossa identidade não está nas opiniões dos outros, mas no amor de Cristo. Senhor, sabemos que a fofoca e a inveja são como venenos que tentam contaminar o nosso espírito. Quando nos deparamos com palavras cruéis e injustas, pedimos que o Senhor nos dê forças para não permitir que elas encontrem morada em nossos corações. Sabemos que, em Cristo, somos chamados para viver de maneira diferente, não reagindo com amargura, mas com graça. Que possamos refletir o Teu amor, mesmo quando as palavras de outros tentam nos ferir. Senhor, que possamos ser instrumentos de paz e de perdão, não permitindo que as fofocas e a inveja nos afastem da Tua vontade. Quando as palavras maliciosas tentarem nos atingir, queremos olhar para Ti e encontrar força para resistir, sabendo que, em Ti, temos proteção e amparo. Deus, ao enfrentarmos a fofoca e a inveja, queremos ser lembrados de que o Senhor é o nosso escudo e a nossa fortaleza. Em Cristo, somos mais do que vencedores, e nenhuma palavra maliciosa pode nos destruir. Quando o inimigo tentar nos abater com palavras de maldade, pedimos que o Senhor nos envolva com a Tua paz, para que possamos responder com serenidade e confiança. Sabemos que, em Ti, somos firmes, e que a Tua proteção nos envolve. Quando as críticas injustas surgirem, queremos ser lembrados de que o Senhor é o nosso juiz, e que é a Tua palavra que determina o nosso valor e não o que os outros dizem. Em Ti, encontramos segurança, e por isso, não precisamos temer as palavras dos homens. Deus, sabemos que as palavras têm o poder de construir ou destruir, e muitas vezes, as palavras de fofoca e inveja tentam derrubar os nossos alicerces. Mas, Senhor, confiamos que, em Cristo, temos um fundamento sólido que nada pode abalar. Quando nos sentirmos atacados por palavras maliciosas, queremos lembrar que a nossa confiança está em Ti. Que possamos viver com sabedoria, sabendo que não precisamos nos defender das palavras dos outros, porque a nossa defesa vem de Ti. Senhor, que possamos olhar para Ti, que és o autor e consumador da nossa fé, e que possamos descansar na certeza de que, em Cristo, somos mais que vencedores. Que, em vez de nos deixarmos afetar pelas palavras destrutivas, possamos, ao contrário, ser instrumentos de cura e restauração na vida dos outros. Deus, a Tua palavra nos ensina a amar os nossos inimigos e a orar por aqueles que nos perseguem. Quando somos atacados com palavras de inveja ou fofoca, queremos seguir o exemplo de Cristo, que, mesmo na cruz, orou por aqueles que o maltratavam. Sabemos que isso não é fácil, mas confiamos que, com a Tua ajuda, podemos viver dessa maneira. Pedimos que o Senhor nos dê um coração cheio de perdão e misericórdia, para que, ao invés de responder com raiva ou amargura, possamos refletir o Teu caráter em nossas palavras e atitudes. Senhor, que a Tua paz reine em nossos corações, para que possamos ser luz em um mundo que muitas vezes é escurecido pela maldade e pela inveja. Deus, sabemos que, em Cristo, somos chamados para viver em liberdade. Que possamos viver livres das palavras que tentam nos prender, livres da inveja, da fofoca e da maldade. Quando as palavras de outros tentarem nos afetar, queremos ser lembrados de que a nossa verdadeira segurança está em Ti. Em Cristo, encontramos nossa identidade, e por isso, nenhuma palavra maliciosa pode nos definir. Senhor, ajuda-nos a responder com sabedoria e com graça, sabendo que, mesmo em meio à adversidade, podemos viver com alegria, porque a nossa esperança está firmada em Ti. Que possamos, a cada dia, refletir o Teu amor e a Tua paz, sendo testemunhas da Tua bondade, mesmo quando somos alvo de críticas injustas. Deus, sabemos que o Senhor nos ama com um amor incondicional, e que nada pode nos separar desse amor. Quando as palavras de fofoca e inveja tentarem nos derrubar, queremos olhar para Ti e encontrar força e coragem. Senhor, que possamos viver com a certeza de que, em Cristo, somos mais do que vencedores. Mesmo quando o inimigo tenta nos atacar com palavras maliciosas, sabemos que a nossa vitória está em Ti. Que possamos ser firmes na nossa fé, confiantes de que, em Ti, temos tudo o que precisamos para enfrentar qualquer situação. Senhor, que a Tua paz guarde o nosso coração e a nossa mente, e que possamos, em todas as circunstâncias, refletir o Teu amor e a Tua graça. Senhor, as palavras podem ter o poder de ferir, mas Tu tens o poder de curar, de restaurar, de nos trazer paz. Mesmo quando somos alvo de críticas injustas e fofocas, sabemos que a nossa verdadeira identidade está em Ti. Queremos viver de acordo com os Teus princípios, e ao fazermos isso,
não seremos afetados pelas palavras dos outros. Pedimos que o Senhor nos dê sabedoria para saber como responder diante da adversidade, que possamos sempre responder com graça, refletindo teu amor e mostrando ao mundo a tua bondade, mesmo quando nos atacam injustamente. Deus, sabemos que, quando a fofoca e a inveja se levantam contra nós, é um sinal de que estamos fazendo a tua vontade. O inimigo se utiliza dessas palavras como uma forma de nos desviar, mas sabemos que em Cristo temos a vitória. Não importa o que digam, pois em ti somos invencíveis. Senhor, pedimos que o Senhor nos dê força para permanecermos firmes em nossa fé, para não nos deixarmos abalar pelas palavras destrutivas, e que possamos sempre buscar a tua proteção, confiando que, em ti, somos seguros e inabaláveis. Que possamos sempre lembrar que a nossa batalha não é contra carne e sangue, mas contra os principados e potestades do mal, e que, com a tua ajuda, podemos vencer. Senhor, queremos te pedir que nos proteja de toda palavra maliciosa, de toda crítica injusta e de toda tentativa do inimigo de nos derrubar. Quando as pessoas falarem de nós com maldade, queremos olhar para ti e ver em ti o nosso refúgio, a nossa defesa. Sabemos que, em ti, temos tudo o que precisamos para resistir aos ataques do inimigo. Quando nos sentimos atacados, ajuda-nos a buscar a tua presença e a confiar que tu nos darás a força para superar qualquer adversidade. Queremos ser como árvores plantadas junto a águas tranquilas, que não se abalam diante das tempestades da vida, pois nossa raiz está firmada em ti. Deus, quando as palavras de inveja e fofoca tentam nos alcançar, queremos sempre lembrar que nada pode nos separar do teu amor. Que possamos viver com a confiança de que, mesmo quando o mundo nos despreza ou nos maltrata, tu nos tens em tuas mãos. Senhor, sabemos que, em Cristo, fomos chamados para sermos luz no mundo, e que, mesmo diante das adversidades, podemos brilhar, refletindo o teu amor. Que, ao sermos atacados com palavras negativas, possamos escolher a resposta que vem de ti: paz, perdão e graça. Senhor, que a tua paz, que excede todo entendimento, envolva nossos corações, para que possamos viver livres das amarras da inveja e da fofoca. Deus, sabemos que a inveja é um dos sentimentos mais destrutivos que existem, e muitas vezes as pessoas falam mal de nós por causa dela. Mas, Senhor, pedimos que, em cada momento de ataque, possamos responder com amor, sabendo que as palavras dos outros não determinam quem somos. Nossa identidade está em ti. Quando o inimigo tentar nos desestabilizar com palavras de inveja, que possamos olhar para Cristo e lembrar que, nele, somos mais do que vencedores. Senhor, sabemos que em ti encontramos forças para superar qualquer dificuldade, e que nada pode nos separar do teu amor. Deus, ajuda-nos a manter nossos corações puros, mesmo quando somos atacados por palavras de maldade. Sabemos que, muitas vezes, as pessoas falam por ignorância, ou movidas por sentimentos de inveja e raiva. Mas, Senhor, queremos ser como Cristo, que mesmo quando foi injustiçado, escolheu o caminho do perdão e da reconciliação. Queremos viver dessa maneira, respondendo com sabedoria e graça, para que, ao invés de aumentar a discórdia, possamos ser agentes de paz. Senhor, que possamos sempre olhar para ti, nossa fonte de força, e lembrar que, em Cristo, temos tudo o que precisamos para viver em vitória, sem ser abalados pelas palavras maliciosas que possam surgir. Deus, queremos orar para que, quando o inimigo tentar nos derrubar com palavras de fofoca, possamos encontrar em ti o nosso refúgio. Senhor, sabemos que, em Cristo, estamos protegidos de toda maldade. Que possamos viver com a confiança de que tu estás conosco em todo o tempo, nos guardando das ciladas do inimigo. Pedimos que, em cada momento de luta, possamos nos lembrar da tua palavra, que nos diz que a nossa batalha não é contra pessoas, mas contra as forças espirituais do mal. Que possamos, em vez de nos preocupar com o que os outros dizem, focar em tua palavra e em tua proteção. Que, em Cristo, possamos ser mais que vencedores. Senhor, nos ajude a viver com a paz que só tu podes dar, mesmo quando somos alvo de fofocas e críticas injustas. Sabemos que, em ti, encontramos segurança, e que as palavras dos outros não têm poder sobre nós. Quando a inveja e a malícia se levantam, queremos olhar para ti e encontrar força e coragem para seguir em frente, confiantes de que, em Cristo, temos a vitória. Senhor, que possamos sempre refletir o teu amor e a tua paz, mesmo quando somos atacados, e que, ao fazermos isso, sejamos testemunhas da tua graça no mundo. Senhor, a tua palavra nos ensina que, em Cristo, somos mais do que vencedores.
Que possamos viver essa verdade em cada momento da nossa vida, principalmente quando somos alvo de fofocas ou críticas injustas. Queremos viver livres da inveja, da malícia e da fofoca, sabendo que nossa identidade está firmada em Ti. Ajuda-nos a olhar para Ti, em vez de reagirmos às palavras destrutivas que nos são lançadas. Sabemos que, em Ti, somos fortes e que nenhuma palavra negativa pode nos tirar a paz que só Tu podes dar. Deus, sabemos que as palavras têm poder, tanto para edificar quanto para destruir. Quando as palavras de outros tentarem nos derrubar, pedimos que, em vez de nos sentirmos feridos, possamos olhar para Ti, que és o nosso refúgio. Quando as fofocas surgirem e a inveja se levantar, queremos permanecer firmes, sabendo que, em Cristo, temos a vitória garantida. Que possamos viver com a confiança de que, mesmo em meio a adversidades, a Tua proteção está sobre nós, e que nenhuma palavra maliciosa pode nos abalar. Senhor, ajuda-nos a responder com sabedoria e amor, como Cristo fez, para que possamos ser luz em meio à escuridão. Senhor, muitas vezes, as pessoas falam sem pensar, movidas por inveja ou descontentamento, mas não queremos que essas palavras nos afetem. Sabemos que, em Cristo, somos chamados para viver de maneira diferente. Queremos viver de forma sábia, com graça e paciência, mesmo quando somos atacados. Pedimos que nos ajudes a entender que, embora as palavras possam machucar, elas não podem determinar quem somos. A nossa identidade está em Ti, Senhor, e é nisso que encontramos segurança. Que possamos viver com a confiança de que, em Cristo, somos mais do que vencedores, e que nada pode nos separar do Teu amor. Deus, em momentos de ataque, queremos ser lembrados de que, em Ti, temos tudo o que precisamos para superar qualquer situação. Quando a inveja e a fofoca se levantam contra nós, sabemos que, com o Teu poder, podemos permanecer firmes. Senhor, que possamos sempre confiar que Tu estás conosco, mesmo quando somos alvo de palavras maliciosas. Sabemos que, em Ti, somos mais do que vencedores, e que nada pode nos separar do Teu amor. Pedimos que, em cada momento de luta, possamos buscar Tua presença, e que a Tua paz nos envolva, para que possamos responder com calma e sabedoria, refletindo o Teu caráter. Deus, a Tua palavra nos ensina a orar pelos nossos inimigos e a amá-los, mesmo quando nos atacam. Quando somos alvo de fofocas ou críticas injustas, queremos seguir o exemplo de Cristo, que orou por aqueles que o maltratavam. Sabemos que, com a Tua ajuda, podemos viver dessa forma, respondendo com sabedoria e amor. Senhor, que possamos sempre escolher o caminho da paz, do perdão e da graça, em vez de reagirmos com raiva ou amargura. Que possamos refletir o Teu amor, mesmo quando somos injustiçados, e que, ao fazer isso, possamos ser testemunhas da Tua bondade. Senhor, sabemos que as palavras de fofoca e inveja podem tentar nos derrubar, mas queremos confiar que, em Ti, somos protegidos. Que possamos ser firmes na nossa fé, sabendo que a nossa identidade está em Ti, e não nas palavras dos outros. Quando o inimigo tentar nos abalar com palavras de malícia, queremos olhar para Ti e encontrar a força para resistir. Senhor, ajuda-nos a viver livres de toda inveja, de toda fofoca e de toda palavra destrutiva, sabendo que, em Cristo, temos a vitória garantida. Que possamos sempre refletir o Teu amor e a Tua paz, para que, em todas as situações, sejamos luz no mundo. Deus, sabemos que em muitos momentos somos testados não apenas em nossas ações, mas também em nossas palavras e reações diante das palavras dos outros. Quando as pessoas se levantam contra nós com fofocas, críticas ou palavras de inveja, queremos olhar para Ti, Senhor, como nosso refúgio e nossa fortaleza. Sabemos que, enquanto o inimigo usa as palavras como uma arma para nos ferir, Tu nos ofereces a Tua proteção, nos permitindo permanecer firmes. Senhor, que possamos ser lembrados de que a nossa batalha não é contra pessoas, mas contra as forças espirituais do mal. E com a Tua força, podemos superar as palavras destrutivas, permanecendo inabaláveis em nossa fé e confiança em Ti. Senhor, que possamos ser como árvores plantadas junto a águas tranquilas, que não se abalam com as tempestades da vida. Quando a fofoca, a inveja ou a malícia tentarem nos atingir, queremos olhar para Ti e lembrar que, em Cristo, estamos firmados em um fundamento sólido. Que possamos viver com a certeza de que, mesmo quando as palavras maliciosas se levantarem contra nós, em Ti, encontramos nossa verdadeira identidade e nosso verdadeiro valor. Em Ti, não somos definidos pelas palavras dos outros, mas pelo Teu amor,
pela tua graça e pela tua misericórdia. Deus, sabemos que as palavras têm poder. Elas podem tanto edificar quanto destruir. E, quando nos sentimos atacados pelas palavras de outros, pedimos que nos ajude a responder com sabedoria, paz e graça. Que possamos ser guiados pela tua presença em nosso coração, não permitindo que as palavras de fofoca ou inveja nos afetem profundamente. Queremos viver com a confiança de que, em Cristo, não há nada que o inimigo possa usar contra nós. Em ti, somos mais do que vencedores. Que possamos responder com serenidade, refletindo teu amor e mostrando ao mundo o poder transformador da tua graça. Senhor, sabemos que o inimigo busca destruir nossas relações e nossa paz por meio de palavras maliciosas. Mas, em ti, encontramos nossa proteção. Quando somos alvo de fofocas ou de palavras que tentam nos diminuir, queremos olhar para ti, que és o nosso escudo. Que possamos ter a certeza de que nenhuma palavra maliciosa pode nos derrubar quando estamos em tua presença. Senhor, ajuda-nos a não reagir com raiva, mas a responder com amor, com paciência e com confiança de que tu estás conosco. Sabemos que em ti estamos seguros, e nenhuma palavra de maldade pode nos atingir quando permanecemos firmes em nossa fé. Deus, sabemos que a inveja pode ser um veneno que se espalha rapidamente e que, muitas vezes, é uma das fontes das palavras maliciosas. Quando as pessoas falam de nós com inveja ou malícia, queremos ser lembrados de que, em Cristo, somos mais do que vencedores. Que possamos viver de maneira que reflete o teu amor, independentemente das palavras de outros. Sabemos que, em ti, temos a proteção que precisamos para enfrentar qualquer adversidade. Senhor, ajuda-nos a viver com o coração livre da inveja e da amargura, e que possamos sempre olhar para ti, confiando que, com a tua ajuda, podemos superar qualquer situação sem ser afetados pelas palavras negativas. Deus, quando somos atacados com palavras de maldade, queremos ser lembrados de que a nossa verdadeira identidade não está no que os outros falam sobre nós, mas no teu amor. Em ti, somos amados e protegidos, e é isso que nos define. Que possamos viver com a paz que só tu podes dar, sabendo que, em Cristo, somos mais do que vencedores. Que possamos responder com a mesma graça e misericórdia que Cristo nos mostrou, mesmo quando somos injustiçados. Senhor, que a tua paz nos envolva de tal forma que, quando a fofoca e a inveja tentarem nos derrubar, possamos permanecer firmes, com a certeza de que em ti temos a vitória. Senhor, em momentos de adversidade, quando somos atacados com palavras de inveja ou fofoca, queremos lembrar que em ti temos um fundamento sólido e inabalável. Sabemos que as palavras podem ser um reflexo do que está no coração das pessoas, mas também sabemos que, em Cristo, somos transformados, e nossa paz não depende das palavras que nos dirigem. Que possamos viver livres de toda palavra maliciosa e que, mesmo quando o inimigo tenta usar as palavras para nos derrubar, possamos sempre olhar para ti e encontrar força. Senhor, em ti, somos seguros, e nada pode nos separar do teu amor. Deus, ajuda-nos a não permitir que as palavras dos outros definam o nosso valor. Quando nos sentimos feridos pelas palavras de fofoca ou inveja, queremos lembrar que a nossa verdadeira identidade está em ti. Em ti, encontramos segurança e proteção, e nenhuma palavra de maldade pode nos derrubar. Senhor, que possamos viver com confiança, sabendo que em Cristo somos mais do que vencedores. Que possamos olhar para ti, sabendo que, em cada batalha, tu és o nosso refúgio e a nossa fortaleza, e que nenhuma palavra maliciosa pode nos separar do teu amor. Deus, sabemos que a tua palavra nos ensina a responder com bondade e a perdoar aqueles que nos atacam. Quando somos alvo de fofocas ou palavras de inveja, queremos seguir o exemplo de Cristo, que perdoou até aqueles que o maltrataram. Senhor, ajuda-nos a não responder com raiva ou ressentimento, mas a responder com o mesmo amor e misericórdia que Cristo nos mostrou. Sabemos que, em ti, temos o poder de perdoar, e é isso que nos torna livres. Que possamos viver livres de toda amargura, livres da fofoca e da inveja, e sempre dispostos a refletir o teu amor, mesmo diante das adversidades. Deus, te agradecemos por estar conosco em cada momento, por nos dar força para resistir às palavras que tentam nos abalar. Sabemos que em ti encontramos a verdadeira proteção e segurança. Que possamos, a partir de hoje, viver confiantes em tua presença, sempre lembrando que, em Cristo, somos mais do que vencedores. Que a paz que excede todo entendimento guarde nossos corações e mentes, e que, mesmo diante das adversidades, possamos sempre responder com sabedoria e amor,
refletindo a tua graça. Se essa oração tocou o seu coração, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e compartilhar com alguém que precise dessa palavra de proteção e fé. Juntos, podemos espalhar mais luz e esperança. Na tela, você verá 2 vídeos poderosos, mais orações que podem fortalecer sua fé ainda mais. Não deixe de assistir e receber mais dessa paz que vem de Deus. Que a paz de Cristo esteja com você, hoje e sempre. Agradecemos por estar aqui conosco, e até a próxima oração.